mais a mídia fala, mas eu converto dinheiro pra mim. Eu já vi de tudo, não esqueço quem sou, de onde eu vim. O teu comentário eu curto e comento, ha, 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 ha. Tô acostumado, o que vocês falam é só blá blá blá. Mas a mídia fala, mas eu converto dinheiro pra mim. Eu já vi de tudo, não esqueço quem sou, de onde eu vim. O teu comentário eu curto e comento, ha, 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 ha. Tô acostumado, o que vocês falam é só blá blá blá. Nem me avisou. Avisar o quê, mano? Tu vai viajar agora pra Austrália. Eu vou viajar onde? Você acabou de sair aqui, ó. Aonde, mano? Aqui no site de notícia aqui, fofoca. Tu tá acreditando primeiro negócio de fofoca de TV? Olha o nome do site, mano. Fofocas TV Oficiais. Quanto mais a mídia fala, mais eu converto dinheiro pra mim. Eu já vi de tudo, não esqueço quem sou, de onde eu vim. O teu comentário eu curto e comento, ha, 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 ha. Tô acostumado, o que vocês falam é só blá blá blá. Mas a mídia fala, mais eu converto dinheiro pra mim. Eu já vi de tudo, não esqueço quem sou.